Fala aí, pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Jaco Oliveira, o vaqueiro do Sobrenatural. Esse é o canal Tempo Livre. Salve, salve, galera. Gente, hoje vamos ver um vídeo do Thiago Furacão. Vai aparecer, galera, uma aparição. Vai aparecer uma aparição bichônica, ó. Vai aparecer um bichônico aí, galera. Faz a cruzinha, bebe o teu lítico, ó, pra ficar protegido, galera. E é isso aí. Samarinha, qual é a nossa meta aí de inscritos, Samarinha? Explica, explica. Nossa meta de inscritos é 50 mil. Beleza, pessoal. Se você já é inscrito, então você pode deixar um like ou um ou dois comentários aí pra ajudar, né não, Samarinha? É isso mesmo. Tô com o óculos aqui do pidão, né? Já pedi. E outra coisa, galera. O link do canal do Thiago Furacão vai estar aqui embaixo. Eu não sei de nada desse vídeo, pessoal. Nada, zero. Só sei que vai aparecer uma aparição bichônica, certo, galera? E antes de começar o vídeo, Samarinha vai trazer uma curiosidade aí pra gente. Vai lá, Samarinha. Uma curiosidade, vaqueiro. Você sabia? Sabia de quê? Tua mão direita nunca tocou seu cotovelo direito. Oxe, Mari. Que susto, moleque, quando tu falou com o cotovelo aí. Quase que eu engasguei aqui. Ó, é simples, é simples. Essa daí é fácil, Samarinha, ó. Tá aqui minha mão direita. Agora, ó, já. Eu sou um mito, eu sou um mito. Galera, enfim, pessoal, sem mais enrolação, tá? O link do canal do Thiago Furacão vai estar aqui embaixo pra você se inscrever e assistir os novos vídeos. Esse vídeo é bem antigo. Comenta também se você assistiu na época, se você já tinha assistido, ou se você tá assistindo pela primeira vez esse vídeo juntinho aqui com o Vaqueiro do Sobrenatural. Enfim, galera, sem mais enrolação, hoje vai ser diferente. Hoje eu vou pedir pro meu filhão chamar o Bopo Vídeo. Vai lá, filhão. Joaquim, Bopo Vídeo. Bicho. Aê! Fala, guerreiros. Pessoal, eu e a Thaís acabamos de escutar muito barulho ali dentro. Travadinha, mas... tentar entrar de novo, novamente, pra fazer um Spirit Box novamente. Vamos ver se ele se comunica. Beleza? Porque acabou de fazer barulho ali, cara. A gente tava indo embora. A gente fez uma investigação aqui. Tava indo embora. E... tá... piula, galera. Já tem... tá muito barulho. Então a gente decidiu entrar de novo. A gente tá num sítio. Bichônico lá. A gente foi convidado pra fazer essa investigação. Thiago, vamos lá? Vamos. Pessoal, ó, se a gente vir que tá perigoso, a gente sai. O Spirit Box já pediu pra gente sair várias vezes. A gente vai ser teimoso e vai tentar entrar de novo, galera. Deixa muito like, velho. Se inscreve se não for inscrito, galera. Bora lá. Eita, meu irmão. Susto da brecha. Não parou não, né? Não. Já tá muito perigoso, Thiago. Dá licença. Licença. A gente não está aqui pra afrontar. Só pra saber o que que tá acontecendo aqui nesse local. Tem vários relatos de... licença. De assombração. E que ninguém consegue morar aqui. A gente não estamos aqui pra mexer nas suas coisas. Você poderia se comunicar comigo? Parece que foi vida aqui de novo, não então, parece? Não sei. Será que aconteceu alguma coisa dentro desse quarto? Eu não sei. Cara. Fala com a gente. Esse guarda-roupa, cara. Ele mexeu, né? Mexeu. Você Eita. Poderia falar comigo? Eita, galera. Será que era ele que tava fazendo barulho? É aí, galera, que vai aparecer a aparição, galera. Credo. Será que ele fecha isso aqui? Deixa assim. Mesmo? Só esse barulho aí já tá me dando. Fale com a gente. Ó, tá fechado, galera, o bicho. Ó, falou. Foi. De novo? De... sujos. Foi isso. Sim, a gente está aqui de novo. Chamou eles de sujos. Será com a sua autorização, a gente pode permanecer aqui no local? Será que eles não tomaram banho, hein? Não sei. Sim. Sim. Muito obrigado, tá? Como que é o seu nome? Porque quer saber. E ainda é atrevido, é? A gente foi chamado para poder vir aqui nessa casa. Porque ninguém consegue ficar aqui dentro. Aham.
Bizarra a casinha, viu, galera? Você tá aterrorizando todo mundo. O porquê? Eu quero saber o porquê que você está aqui nesse local. Se aconteceu alguma coisa com você, se alguém trouxe você de alguma maneira. Meu filho? Meu filho falou. Que tem seu filho? Nada. Seu filho te filho, trouxe aqui? Um seu pai. Filho trouxe um... Sim, sim. Deixa ele aí. Sim, sim, deixa ele aí. Aí aonde? Dentro do guarda-roupa? Que... Mas não tem ninguém aqui. Faz muitos anos que não mora ninguém aqui nesse local. Somente eu, ó. Ave Maria. Hã? Ah, sofazinho bem novinho. Você morava nessa tá casa? Novo não, mulher. Deixa de ser doida. A gente tá percebendo pela voz... Que você estou? Barulho. Que é um homem. Você é um homem? Olha aqui, ó. Ó, três dedos, tá vendo? Sim. Ave Maria, cara. Thaís tem a visão boa, velho. Ó. Tem vários desenhos aqui. Tem vários desenhos. Você é um... Hã? Tá se aproximando, você é um galera. Do momento da aparição, já me arrepiei aqui, galera. Bebulítico. Você mexeu essa cama. Você consegue mexer ela de novo? Não, não pede essas coisas não, Thaís. Deixa de ser doida. Opa. Raspou aqui, ó. Eu escutei. Credo, Thiago, raspou aqui, véi. Essa parede, essa porta é cabulosa. É rosa por dentro. Ela é rosa? Estranho, tem um negócio escrito aqui. Thaís. Epa. Foi. Epa. Meu Deus. Faz a cozinha, Thiago. Família. Tá mexendo. Você está incomodado com a gente? Ai, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus. É bichônico. Cara do céu, você viu isso? Ai, meu Deus. O porquê você está aqui? A gente quer saber o motivo de você estar aqui, assombrando. Tá bizarro, galera, o negócio. O clima tá bizarro. Agora, cadê o menino que não apareceu? Você já foi morador daqui? Você já foi morador daqui? Chega de falar, aí falou, fui. Conta pra mim se você já morou nessa casa. Você veio parar aqui de algum motivo? Por algum motivo? Tá expulsando os dois. Pelo senhor. Tá dando calafrio. Que senhor? Meu filho. Seu filho. Você tá procurando seu filho? É isso? Beleza. É um fantasma, um espírito. Conta mais pra gente saber. Procurando o filho. Será que o filho tá vivo ou morto? O que você puder nos contar, a gente pode te ajudar. Bebulite, família. Não fala direito. A mãe? A mãe? O que, que tem a mãe? Saiu. Saiu. A mãe saiu. Entendi. O que mais? Esqueci.
Você esqueceu? O fantasma tá com Alzheimer, galera. Você esqueceu? Cara, tá... Tá muito estranho. Não tá falando coisa com coisa? Não. Será que a gente pode confiar? Não sei. Ai! Foi isso, Thiago? Ai, meu coração. Thiago, o que foi isso? Não sei. Veio daqui. Muito barulho, gente, toda hora. Veio daqui, ó. O que foi isso, Thiago? Não sei, veio daqui. Uau. Foi você? Vai ser... Ah, pensei que ia ser agora. Cara, eu tô com medo, já tá me dando um suador. Tá aqui. A Thaís já tá suando. Com certeza, não é coisa boa, Thiago. A mãe foi embora. E você... ficou cuidando do seu filho? É isso? É isso? Quê? Não dá pra entender, cara. Não deu pra ouvir nada. Quem que fez esses rasbiscos? Bastante lugar tem rabisco. Rasbiscos? Pessoa nervosa fala até errado. Não, Thiago, tem lugar? Tem. Aqui tem uns desenhos, ó. Quantos anos você tem? Ou você tinha? Até agora eu não sei se morreu aqui, se foi trazido e alguma coisa pra cá, não sei. Ele tá falando do menino. E filho dele. É isso que eu tô entendendo. A mãe foi embora. Agora eu não sei se ele morreu aqui, esse cara, e ele tá aqui por causa do filho dele, porque... Mas é aquela hora que a gente perguntou, você foi trazido pra cá, não sei o que, falou filho. Filho. Então, mas ele fala filho. O que que tem o seu filho? A gente não tá conseguindo entender. Tá aí. Aonde tá aqui? Tá na casa, o filho. O que que tá aqui? É você ou seu filho? Agora, é o espírito ou é o carne e osso? Os dois? É espírito. Na onde? Então. Credo, Thiago. Negócio de trevas. Isso. Não fique com medo de olhar pra trás, ele falou. E eu senti um negócio aqui. Cadê que eu vou olhar pra trás? Cara, você tá aqui? Tô arrepiando. Thiago do céu. Você pode aparecer pra nós? Cuidado. É aqui que você dormia? Não, essa você tem raiva de alguma coisa? A caminha dele e a do filhinho dele, ó, pessoal. Você tem... Ai, meu Deus! Ai, ai, que foi, Thaís? Que foi, Thaís? Thiago! Que foi? O menino caiu. Jesus, mentira. Ó o replay, galera. Menino? Eu quero ver o replay, galera. Menino? Eu vou procurar o replay aqui, galera. Não saiu não, replay. Pera ainda. Ó. Você replay. Tem raiva de alguma coisa? Você tem... Ai, meu Deus, ai, meu Deus, galera do céu. Faz a cruz e a família. Brebolítico. Produção, pode colocar o selo de bichônica aí, pode. Ave Maria, gente. Tem... A máscara está toda torta. Verdade, galera. Que foi, Thaís? Pescoço foi, todo Thaís? Torto. Ah, Thiago. Que foi? O menino tá aí. Aonde? Ah, o Thiago voltou, né, pra tentar achar. Ó. Menino? Menino. E não achou, galera. Você é louco, família. Menino? Bizarro e bichônico, galera. Thaís. O que você viu, Thaís? É meu moleque. Ele tá dentro do guarda-roupa. Ele tá lá dentro do guarda-roupa.
Eu fui lá, não vi nada. Ai, meu Deus do céu. Caraca, nossa, velho, parece fantasma. Que vou ter um ataque. Ele parou de falar, ó. The Bluetooth device is connected successfully. Zé Bruto, galera. Ataque do coração, cara. É o Zé Bruto do fantasma. Não vai entrar, não. O fantasma se comunicou aí através do Bluetooth, galera. Pílula, gente. Tá aí, galera, esse foi o vídeo. Lembrando, galera, do sonho, né? Da meta de 50 mil inscritos. Só depende de você. Ou compartilhando, ou se inscrevendo, ou até mesmo deixando um like e alguns comentários aí, tá certo? É isso, galera. Encerrando o vídeo por aqui. Amanhã tem mais, então se inscreve aqui no canal, tá certo? Nossa senhora. Um bichinho ganhou. Enfim, galera, enfim. Tchauzinho. Um beijo do vaqueiro do sobrenatural. Falou e fui.